E aí galera, aqui quem fala é o William do canal Rei das Máquinas. E o vídeo de hoje vai ser um vídeo um pouquinho diferente. Vamos falar um pouquinho de bugiganga do rei aqui, porque realmente é uma peça muito funcional, galera, que é a nossa base de carregamento para Skeleton, tá? Nesse vídeo eu vou passar para vocês qual máquina que ela possivelmente carrega, tá? Uma base muito funcional, bem legal, e serve tanto para de corte quanto para de acabamento. Pessoal, o link de compra dessa base, ela tem um formato de coração bem diferente, né? Bem legal. Ela vai carregar muitas máquinas, tá? E lá na bancada eu já passo tudo para vocês. Agora um recadinho bem rápido, galera. Vai ficar o link de compra da máquina para vocês na descrição, tá? Lá do AliExpress. Então é só clicar bem fácil, rápido, vai direto pro AliExpress. Aonde eu comprei a máquina, vai ficar o link ali para vocês. Galera, para dar aquela força, não esquece do joinha que ajuda muito. Se inscreve no canal, ative o sininho e segue a gente lá no Instagram também, que vou estar sorteando um outro kit bem legal para vocês quando chegar aos 15K. Na descrição também, galera, tem um link do nosso Telegram e WhatsApp. Vocês podem tirar as dúvidas de vocês. Tá eu, o Betão e o Bruno lá para ajudar vocês também. Agora vamos para a bancada falar um pouquinho da base de carregamento e qual máquinas essa base aqui vai servir também, que é bem interessante. Então bora para a bancada lá, galera. Então, pessoal, vamos começar o nosso vídeo, né? Referente à nossa base de carregamento, que ela já está bem posicionada ali no meio, né? Eu vou falar para vocês que essa base ela é bem legal, que ela carrega todas as máquinas, tá, galera? Carrega a Skeleton, carrega a Skeleton de corte também, tá? Desculpa, a Babyliss de corte também. E carrega todas as Mad Show e também as Pop Barbie, tá? Bem interessante. Só que o que acontece? Para carregar, eu vou carregar, botar a nossa Skeleton para carregar, certo? Ela tem uma polaridade invertida, a nossa Pop e a Mad Show também. Então, quando for carregar a Pop Barbie ou a Mad Show, vocês vão ter que inverter o cabinho aqui atrás, galera. Ó, tem que inverter o lado, tá? Aqui eu tô usando o mesmo carregador da Skeleton, que ela vai carregar também. Não dá uma carga bem 100%, mas também vai carregar, tá? Boto para carregar e também vai vir a carregar sem problema algum, tá? Tanto a máquina de acabamento quanto a máquina de corte também, tá, galera? Então, isso serve para todas as Pop e as Mad Show, tá? Nossa máquina ali tá sem bateria, vai começar a carregar agora. A bateria dela tá bem baixinha, né? Long ali, piscando. Então vou botar ela aqui para carregar. E ela vai dar uma carga quase 100% completa, porque o carregador é o da Skeleton, tá? Então fica a dica, quando for botar o carregador para carregar as Pop e a Mad Show, se vocês quiserem dar aquela carga bem 100% mesmo, aquela carga completaça, tem que utilizar o carregador de 5 watts, né? Da própria Pop ou da própria Mad Show, tá, galera? Aqui são 4,5 watts, então não dá aquela carga 100% nas máquinas de corte. A de acabamento normalmente tende a carregar, tá? Então fica essa dica aí pra vocês. Então esse vai ser aquele vídeo bem curtinho, galera, mais uma mensagem pra vocês mesmo, porque a galera tava me perguntando demais qual máquina, qual base que iria carregar essas máquinas aqui, né? Então pra carregar a nossa Skeleton, normalmente eu vou inverter o polo aqui atrás, né? Tiro o fio, viro o lado e vou encaixar na base de carregamento. Lembrando, galera, que o encaixe ali atrás vai encaixar tanto o da Pop e o da Mad Show, tá? Quanto o encaixe da nossa Babyliss. É só simplesmente forçar lá atrás que ele vai encaixar, tá? Sem qualquer tipo de adaptação. Então voltei a botar a nossa Skeleton aqui na base, né? Vamos largar ela ali. Ela voltou a carregar, tá? Vai carregar bem legal, bem 100%. Ficou uma base bem firme, tá, galera? Não fica tão bamba, não. Ela fica bem legal. E claro que as máquinas mais largas, né, vão encostar na base lateral ali da própria base de carregamento e vai ficar um pouquinho mais firme do que as máquinas de acabamento. Mas fica legal na bancada assim, dá para vocês comprar várias, botar para carregar a Skeleton, versão de acabamento, né, que é a nossa máquina de acabamento, Skeleton da Babyliss e também a Babyliss FX, tá, galera? Vai estar carregando nessa base aqui. Então fica a dica aí para vocês, vou deixar o link de compra para vocês na descrição, vai direto para a loja aonde eu comprei, tá, galera? Lá no AliExpress. Então para quem tem cupom Melhor Ainda, vai ganhar aquele descontão, vai ficar numa faixa de mais ou menos 100 reais, isso varia muito do dólar, tá, galera? Mas esse é o preço da nossa base de carregamento, tanto para as Mad Show, né, corte e acabamento, tanto para as Pop Barbie, corte e acabamento, e também ela é a base da Babyliss, tá? Babyliss FX e também da nossa própria Skeleton aqui. Pessoal, mais um recadinho, tô com a minha VGR aqui, da máquina incrível. Segundo o fabricante, motor 7500 RPM, na lâmina dá um pouquinho menos. Vou estar gravando hoje mesmo para vocês, nessa próxima semana eu já solto esse review completaço para vocês dessa máquina aqui, que é incrível, tá, galera? Gostei muito de trabalhar com ela. Com essa lâmina que eu vendo aqui na minha loja, ela tá um verdadeiro trator, tá? Lâmina serrilhada, motorzão forte. Eu vou adiantar para vocês que eu acho que é o mesmo motor da nova versão da W Mark 108. Lá no vídeo do review eu abro para mostrar tudo para vocês.
Então, pessoal, o vídeo foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Um vídeo bem rapidinho, né? Uma mensagem mesmo para passar para vocês. Para quem está com muita dúvida de qual base carregar, qual base comprar para suas máquinas, aqui fica uma excelente dica lá no AliExpress, base prontinha, só simplesmente conectar o carregador original de vocês e vir a carregar a máquina. Pessoal, esse foi o vídeo de hoje, espero realmente que vocês tenham gostado. Não esquece de se inscrever no nosso canal, que é muito importante. Segue a gente lá no Instagram, chegando aos 5K aqui no YouTube, vou sortear mais uma máquina lá para vocês também. Deixa aquele joinha para fortalecer, pessoal, que ajuda bastante, tá? Então o vídeo foi esse, valeu, um abraço e até o próximo vídeo.